né? Começou mais um ano, que maravilha! Eu amo Ano Novo, e você? Você gosta? Então deixa aqui nos comentários como é que foi o seu final de ano e se você também gosta, se você tem expectativas para o Ano Novo assim como eu. Primeiro dia do ano, primeira preocupação, eu preciso desinchar porque eu comi muito no final do ano, não é isso? Eu também, gente, olha, tô desde o dia 15 de dezembro comendo direto, por quê? Fazendo ceia pra vocês, fazendo receitas, postando. E aqui em casa férias, minha mãe aqui, minhas sobrinhas aqui. E a gente sai pra comer. E é só comida, comida, comida. E a gente come bastante. Então, a gente vai desinchar, tá bom? Vou passar um processo pra vocês. Muito bom pra vocês desincharem aí, olha. Em 24 horas, vocês vão usar uma fita métrica. Vão medir antes de começar. Depois que vocês terminarem, no outro dia, vocês vão fazer durante o dia todo o processo que eu vou ensinar pra vocês, as dicas, vão dormir. No outro dia, vocês vão fazer também. Não faz assim que levantar, não. Espera umas 2 horinhas, porque a gente sempre levanta mais murchinha, né? Então, espera 2 horinhas e mede de novo pra vocês verem que fez efeito, tá bom? Então, vamos lá? Vamos às dicas? Ah, Lu, mas é o primeiro dia do ano e você ainda não tirou seus enfeites? Gente, eu tiro meus enfeites só dia 6. Não me perguntem por quê. Minha mãe, lá em casa, a gente monta dia 6 de dezembro e tira dia 6 de janeiro. Eu faço igual ela, então dia 6 a gente tira. Então vamos lá, meus amores, vou começar com uma historinha. Quando Michelangelo esculpiu Davi, ele trabalhou no mármore de fora para dentro, né? Fazendo com que um bloco de pedra se transformasse em uma obra-prima da arte. E barriga bem definida ele fez. Mas diminuir a barriga precisa ser feito de outra maneira, bem diferente, na verdade, de dentro para fora. Se exercitar e comer direito são as principais ações para conseguir a barriga reta que você, eu e qualquer um deseja. Mas quando você quer diminuir a barriga o mais rápido possível, como assim para uma sexta-feira à noite, para uma festa importante, para uma praia no final de semana, você precisa confiar no mecanismo interior do seu corpo, que pode ser ativado em menos de 24 horas. Sério, Lu? Pode parecer mágica, mas realmente funciona, meus amores. E é bem simples. Para fazer isso, faça seu sistema digestivo ficar balanceado. Aumente o seu metabolismo e reduza dramaticamente a sensação de inchaço no seu corpo. Veja só como nós vamos conseguir reduzir a barriga. Olha, nós vamos partir para um ponto muito importante. Veja bem, você deve começar logo pela manhã. Às 8 horas da manhã, você deve beber um copo de água morna com suco de um limão. Bom, né? Começamos bem. Depois de 2 horas, você vai tomar outro copo de água morna com suco ou de uma maçã ou suco de uma laranja. Você acha isso interessante? Então presta atenção, porque ao meio-dia você vai tomar uma xícara de chá verde, nada de almoço, isso não é tão ruim. Depois de mais 1 hora, você deve beber mais um copo de água fria com suco de uma cenoura. Às 15 horas, você vai tomar uma xícara do seu chá favorito. Ah, você está gostando? Então, às 17 horas, de novo, você vai tomar outra xícara do seu chá favorito. Tá gostando? Tá? 1 hora depois, você vai tomar uma xícara de chá verde. Depois, às 21 horas, você vai tomar um copo de suco de laranja. Uma laranja. Tá quase no final. Depois de mais 1 hora, às 22 horas, você vai terminar a dieta do mesmo jeito que você começou. Com um copo de água morna e um suco de limão espremido. O importante é não adicionar nenhum ingrediente artificial na sua bebida. O seu corpo vai se livrar de todas as toxinas. Então, o que você está esperando para começar logo essas dicas que a Lu passou para você? Não pode pôr açúcar, né, mãe? Não pode pôr açúcar de jeito nenhum. Todos os chás têm que ser tomados sem açúcar, tá bom? Esse é muito importante.
frutas naturais, não use pozinho, suquinho de pozinho, chazinho, tudo tem que ser natural. Só o chá verde, que pode ser aquele sachêzinho que a gente compra na caixinha. Gente, façam, que vocês vão gostar. Vocês vão sentir um alívio, uma sensação de desinchaço. Eu falo isso pra você porque eu faço. Quando eu preciso perder aquele peso, não perde. Não perde peso. Não perde peso, mas você perde medida, gente. É incrível como você reduz a medida do seu corpo. Então, é uma ótima sugestão para quem quer entrar naquela roupa que tá assim, faltando dois dedinhos, sabe, para fechar o zíper. É top. Pode fazer, que a dica é sensacional. Lu, mas eu quero emagrecer. Você quer emagrecer? Então, vou passar para vocês uma dica de uma sopa muito boa que eu tomei. Emagreci 16 quilos com ela. Vou deixar aqui no card para vocês. Outra dica sensacional que a gente tem aqui no canal Culinária em Casa é de um suco, gente, com salsa. Que eu também vou deixar aqui pra você. Você toma à noite, olha, você amanhece bem desinchada, tá bom? Espero que você goste. Não existe milagre. Quer perder peso, tem que fazer uma dieta e uma reeducação alimentar, tá bom? No decorrer desse ano a gente vai ter bastante dicas aí que eu também tô precisando e eu vou fazer com vocês, tá bom? Então vamos lá? Começou o ano, estou muito feliz por ter vocês aqui comigo. O ano vai ser fantástico, eu tenho certeza, porque Deus já preparou esse ano para mim e para você. Eu estou muito confiante que tudo vai dar certo. Vitórias para mim, vitórias para vocês, meus amores. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Beijos no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo.